Filho. Ele tá esperando o flash. Não tem flash não, peixinho. É, mas ele tá esperando. Olha lá. Você não tá percebendo que ele tá chamando o pingente pra pegar. Não isso. Ó, até o secador ele faz um barulho diferente. Agora é o seguinte, pra dentro, como que a gente corta pra dentro, como que a gente corta pra fora? Esse lado de cabelo comprido, você vai fazer pra dentro, ele vai ficar virado pra fora também. Então a gente vai virando ele pra dentro, puxando ele pra dentro aqui. Você vai fazendo desse lado pra baixo. Por baixo do cabelo é mais fácil pra fazer pra dentro? Ó, você vai colocar um bico por cima e vai puxar pra baixo. Certo? No caso da mulher, ela vai ter mais dificuldade, por quê? Porque vai fazer pra dentro, porque vai ser por cima, então o seu braço vai cansar mais. Agora se você quiser, pode segurar o secador aqui e você vai virar pra fora. Só porque eu quero que ele faça a caretinha que ele tava Cadê a fazendo com a máquina, caretinha? ele não faz. Cadê a caretinha? Aí ela coloca, ó, por exemplo assim, ela coloca aqui, e aí ela escova pra fora. Ai, Escova pra fora. Ah, legal. E se você quiser só a caretinha. aí você vai trabalhar mais a ponta, né? Uma coisa mais. Só mais a ponta. Ó, aí o que acontece? Você pega uma escova menor. Tem que ter fruta. Manda um beijinho pra vovó. Você pega a escova, Maria Galeão, tem dúvida também, né, Mari? Você não vai fazer a careta pra sua avó não, né? Porque realmente os benefícios Mais são dois. muitos, o cabelo fica lisinho, fica bonito, brilhoso, mas o cheiro na hora de fazer Desligar é. principalmente se você tem que estar fazendo cabelo